Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Fala galera, quem falou com vocês é o Figamer, trazendo pro canal mais um unboxing pra vocês, galera. Dessa vez é o meu PlayStation 4 que acabou de chegar. Bom, já tirei da caixa aqui, eu não sei qual. Eu ainda não me dei bem com o negócio de unboxing, pelo menos com esse ângulo que eu tô. Então eu vou virar logo, né? É, vamos logo abrir essa brincadeira aqui que eu quero logo montar pra mostrar pra vocês. Bom. Bom, por parte, né? Vamos lá. Deixa eu ver. Primeiro, algum manual. É o guia de segurança do PlayStation 4. Bom, ninguém vê isso aqui, tá? Aqui e aqui. Eu não sei qual tá certo. Bom, aqui é o guia de início rápido. Aqui também é o guia do início e tal. Bom, aqui o controle. Aqui o controle, tá, galera? Bom, eu tô com dois aqui. Eu já tô com os dois, tá? Puxa aqui do lado. Puxa aqui mais um pouco. E deixa eu tirar isso aqui de cima, se vocês não estão vendo, está atrapalhando. E calma. Bom, eu tirei aqui agora os cabos. Toda a fiação do PlayStation e um fonezinho que vem junto. Aqui não tem mais nada. Bom, aqui é um. Bom, aqui é toda a fiação, é a tomada. Tomada do PlayStation. O fone. Que é um fone bem comum, na verdade não é um fone comum, na verdade só tem um que viaja, só tem uma entrada, nunca tinha visto, mas tudo bem. Aqui eu acho que é o cabo para carregar, ou o PlayStation, e aqui é o cabo HDMI. Bom, vamos para o console. Deixa eu tirar essas coisas. Tirar aqui em cima da mesa. Aqui tá ele. Meu perfeito. Bom, bora lá, né, galera? Tirar daqui, ele aparentemente é bem leve. Pelo menos comparado ao meu Xbox 360. Tá? Leve uma merda, pesou pra caralho. Bom, aqui está ele, tá, galera? Como vocês podem ver, ele é lindo, tá? Quem não tem, cara, compre, ele é lindo. Tá, o link da minha loja parceira tá aí na descrição. Você encontra esse console aqui, por, se eu não me engano, R$2.000 ou um pouco mais do que isso, tá? Mas, galera, é incrível a tecnologia que nós estamos hoje. E ainda bem que eu tive a oportunidade de comprar um desse aqui pra eu já me atualizar na geração, tá? Bom, botar aqui o conjunto com os dois controles. E o fone aqui. Bom, galera, muito obrigado a você que assistiu até aqui, tá? Não esqueça de deixar seu like, seu favorito e se inscrever no canal. Compre esse console na Tudo Games com o meu cupom de desconto GamersBR5 e você ganha 5% de desconto em todas as suas compras. É isso aí, galera. Wolf Gamer aqui. Valeu. Tchau.